Olá, sou Graça Oliveira, sou psicóloga comportamental cognitiva e hoje vamos começar com a meditação trabalhando a ansiedade. Eu vou convidar você agora para entrar em contato com a sua essência. Você que está com muita ansiedade. Então eu convido você a se sentar ou se deitar para começar a relaxar as pernas, o quadril, o abdômen, o estômago, o tórax. Relaxa os braços, soltando. Você se sente totalmente leve, cansado, mas não é um cansaço pesado, é como se você estivesse totalmente depositado dentro de você. Relaxa a boca, deixando a língua entre os dentes. Pode deixar a boca até entreaberta. Você está muito relaxada. A face, os olhos, a testa e o couro cabeludo. Respire mais uma vez profundamente e procure soltar o ar pela boca. Puxe bem de dentro, jogando para fora já toda essa angústia, todo esse desânimo, porque a ansiedade muitas vezes ela também tem uma ação reativa. Nem sempre a ansiedade faz você se tornar ativo, rápido. Muitas vezes ela também te embota e você não percebe. Por isso que é difícil às vezes detectar que você esteja ansiosa. Então agora eu vou contar de 10 a 1 e você vai relaxando cada vez mais. Se imagine descendo umas escadas, essas escadas estão iluminadas e você vai descendo. A cada passo, a cada número que eu contar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Respire mais uma vez profundamente. 3, 2, 1. Você está diante de uma porta. É a porta do subconsciente. Abra esta porta e se veja em um prado verde, com flores, com eucaliptos, um jardim lindo, com fontes e até um poço. Um pequeno lago. Olha para o céu e contemple esse azul celeste. Respire mais uma vez profundamente. E trabalhando com a sua imaginação e o poder que você tem, imagine na sua frente uma árvore com um tronco enorme, bem largo, ao ponto de parecer uma caverna. E eu vou convidar você a entrar nessa árvore. Ela tem uma porta. Entre. E ao entrar nessa árvore, você se vê diante de uma sala iluminada. Esta sala já faz com que você sinta-se bem, uma paz tão esperada.
Respire mais uma vez profundamente. E na tua frente tem uma tela, como se fosse uma televisão de tela plana enorme. Viajando dentro da tua consciência, no teu subconsciente, vamos viajar no tempo. Quando você estava com 10 anos, deixe vir na cena onde você estava, observe bem o lugar, se era em casa, um sítio, na praia. Veja as pessoas envolvidas, o que elas estão fazendo, o que está acontecendo. Que hoje faz com que você se sinta tão ansioso. Que cena, o que você está vendo? Que hoje faz você roer as unhas? Que hoje faz você ficar puxando seus cabelos com movimentos de idolatria? Muitas vezes até fumando. Muitas vezes inquieto, não consegue terminar nada que começa. Começa um curso, mas não vai até o fim do curso, porque não consegue estabelecer um foco. Não consegue viver o aqui e agora. Respire mais uma vez profundamente e traga para essa tela situações de estresse, de medo, pode ter sido fuga de alguma coisa, medo de alguma situação onde você esteve em estado de perigo. Ou alguém que você amava muito. Ou você, sem perceber, depositou a tua vida, a tua coragem, o teu sucesso em alguém que se foi. Esse alguém pode ter ido para a eternidade, como pode ter sido o rompimento de um relacionamento, e alguém que você deixou levar você. Então visualize e veja bem e sinta. Respire mais uma vez profundamente e eu convido você agora, 3, 2, 1, a olhar para essas cenas e tirando todas as cores dessas cenas. Elas não têm mais peso, elas estão sumindo, porque elas não te pertencem mais. Elas não têm mais esse poder que você deu-as até então. E eu convido você a repetir agora o que eu vou falar mentalmente. E trazendo essa pessoa a quem você disse que se deixou levar. Você vai olhar para ela, na qual você se entregou e acreditou que sem ela você não pode ter felicidade, você não consegue avançar nos seus projetos, você não consegue avançar nos seus relacionamentos, você não consegue avançar na tua vida. Olhe para essa pessoa e diga: me perdoe se eu provoquei isso dentro de você, esse ódio, essa raiva, essa fúria e esse abandono. E eu te perdoo por ter feito tudo isso. E hoje eu quero te liberar, te libertar, te amar, te curar. E te falo e te peço que o que está comigo, que é seu, eu te devolvo. E o que está com você, que é meu, eu pego de volta. E nesse momento eu te liberto
e você me liberta. Eu te perdoo, você me perdoa. E sigamos o caminho nos propósitos que o Senhor tem para cada um de nós. Respire profundamente. 3, 2, 1. Saia dessa cena e se volte agora ainda dentro desta sala, sentindo e vendo que vem vindo uma luz na tua direção. É uma luz que está ofuscando o seu olhar, mas ela está chegando cada vez mais próxima de você. Conforme essa luz vai chegando, vai transfigurando a imagem de Jesus. Você se aproxima dele e ele fala para você: filha, venha a mim, os que estão cansados, os que estão ansiosos. Eu estou aqui com você. Não te preocupes com o dia de amanhã, porque o dia de amanhã já tem a própria preocupação. Venha para mim. Acredite, eu sou o presente. Venha me conhecer, que você estará se conhecendo. Porque eu sou você e você sou eu. Nós somos imagem e semelhança do nosso Criador. Comece a trabalhar esse amor dentro de você, porque você é pura, você é livre, você é espontânea, você é perfeita e você tem amor. Respire mais uma vez profundamente e imagine Jesus colocando a mão na tua cabeça e no teu tórax. E das mãos dele sai uma luz. Essa luz te envolve dos pés à cabeça, te trazendo um equilíbrio, te trazendo paz, tranquilidade, te trazendo discernimento e sabedoria. Porque tudo que está no subconsciente, sendo trazido para a tua consciência, você vai poder ressignificar. Você vai poder construir a sua história a partir de agora. Respire profundamente, se despeça de Jesus. E eu vou contar agora de 1 a 5. Você vai abrir os olhos, se sentindo bem melhor. Forte, corajosa, para enfrentar o seu dia a dia. 1, 2, 3. Respire fundo. 4, 5. Abra os olhos. Parabéns.